As últimas da polícia, um caso de danos em um veículo, em um carro. O fato aconteceu no bairro do Jardim Paulista 1, que fica ali nas margens da rodovia Washington Luiz P310, próximo do bairro do Cop. Foi ontem, 8h50 da noite, com esse tempinho de frio. E a vítima foi uma mulher de 42 anos de idade, auxiliar administrativa. Ela se divorciou do seu marido e atualmente ela está com um namorado. E ontem à noite, ela esteve em frente à residência do seu ex-marido, um empresário de 43 anos, ela estava com o seu carro, um Ford Fiesta 1.6 Flex, placas de São Paulo, para deixar o filho de 4 anos do casal com o seu ex-marido. Só que o namorado dela estava dentro do carro. Ela foi até em frente à residência do seu ex-marido e ele perguntou da cadeirinha do filho. Ela disse que a cadeirinha estava dentro do carro. Como o namorado dela estava dentro do carro, o ex-marido pediu para a ex-companheira para pegar o carrinho. Foi quando ela entregou o carrinho do filho para o seu ex-marido. O ex-marido viu o namorado atual da sua ex-companheira dentro do carro. E ele bateu tão forte, de forma tão violenta, a porta do carro da sua ex-companheira, que quebrou o motor do vidro elétrico. A vítima, a mulher, esteve aqui na delegacia do plantão e registrou um boletim de ocorrência de danos do seu veículo. O delegado de plantão, Dr. Haroldo Cesário Diniz, estava no plantão e determinou o registro do boletim de ocorrência. Um caso de desobediência, artigo 330 da Lei do Código Penal. O fato aconteceu ontem, às 8h10 da noite, na Avenida 52A, do bairro da Vila Nova, aqui em Rio Claro, logo após a Vila Alemã. O acusado, o autor do caso, é um jovem, 19 anos, reside em Cordeirópolis, hein? Através de informações, a Polícia Militar esteve no local dos fatos do bairro da Vila Nova, já que este jovem de Cordeirópolis estava fazendo manobras perigosíssimas com a motocicleta Honda CG-150, uma Titan KS, placa de Cordeirópolis. Ele foi detido pela Polícia Militar e apresentado aqui na delegacia do plantão policial. Um fato, na verdade, foi um incidente. A mãe jamais esperava isso. Mas foi um caso assustador. Lesão corporal culposa, rua 14, bairro Bom Sucesso, região oeste aqui de Rio Claro, logo depois do bairro do Wenzel, ontem 7h35 da noite. A informação chegou ontem no comecinho da noite para a gente. E a vítima foi um garotinho, um menor, de apenas 2 aninhos. Ele foi atropelado. E a autora do atropelamento foi sua própria mãe. Uma jovem de 24 anos de idade, casada, vendedora. Estava parando em frente à sua residência com um carro, um Honda Civic cor prata. A Guarda Civil Municipal atendeu essa ocorrência. E o garotinho está internado neste momento aqui ao lado, na UPA da Avenida 29, aqui no bairro do Estádio, região sul. E o garotinho teve fratura no fêmur. Segundo informação do boletim de ocorrência, a mãe estacionou o veículo ali em frente à residência e levou o filho até a sala. No momento dela guardar o carro na garagem, ela fez uma manobra e, de repente, ouviu um grito. Era o grito do seu filho. Ela tinha passado o carro por cima da criança. A garagem possui uma rampa e a mãe não avistou o filho entrando no local. Foi um incidente. E a mãe ficou muito nervosa, desesperada, junto com o pai. O casal socorreu a criança até a UPA da Avenida 29 e, repito, a criança teve
fratura do fêmur e a mãe ficou muito, muito nervosa. Foi um incidente, infelizmente, aconteceu. Artigo 155 é furto na lei do Código Penal, mas na verdade foi uma suspeita de um furto nessa outra ocorrência que eu vou citar. A Guarda Civil de São Paulo atendeu essa ocorrência ontem, 13h25 da tarde, na região rural de Rio Claro, na Estrada Velha de Ipeú, na quilômetro 7. A vítima, que seria a vítima, na verdade, um agricultor de 63 anos, casado. Ele mora aqui em Rio Claro. Mas ele estava ali próximo do seu sítio, na Estrada Velha de Peona. Depois acionou a Guarda Civil Municipal pelo 153. E ela avistou um veículo, uma caminhonete Ford Pampa, que estava transportando cana de açúcar naquela região da pista. Ele desconfiou que fosse, na verdade, furto no seu sítio. Foi aí que ele acionou a Guarda Civil Municipal. Na Pampa estavam estudantes de 17 anos e também um rapaz de 27 anos. Eles negaram a ação do furto, da suposta prática de furto de cana-de-açúcar da propriedade rural da vítima. Disseram que cortaram a cana a 20 quilômetros dali, que é uma área abandonada. A cana foi jogada na estrada e não foi apresentada aqui na delegacia do plantão. A cana, avaliada em R$ 28,80, e eles negaram o suposto furto. Caso de estelionato, artigo 171 da lei do Código Penal. O fato aconteceu próximo da região da Chacra Luz, ontem, 8 horas da noite. A vítima foi uma faxineira de 38 anos. Ela fez faxina na residência de um homem e passou o CPF dela para ele fazer o pagamento de R$ 170. E ela havia cadastrado a sua chave do Pix, do celular, né? Aquele tipo de pagamento digital. Só que o pagamento não entrou na conta dela, não, hein? Entrou em outra conta e ela resolveu registrar um boletim de ocorrência. Jornal está em tudo, porque a informação está em todo lugar. Jornal está em tudo.